As tarifas de pedágio da MG-050 e de outras duas rodovias que cortam o centro-oeste de Minas, também administradas pela AB Nascentes das Gerais, terão novos valores a partir do dia 13 de junho, à meia-noite. Segundo a concessionária, o reajuste é anual, previsto no contrato de concessão de parceria público-privada. O preço corrige a inflação do período sobre o valor da tarifa de pedágio do sistema MG-050, BR-265 e BR-491, levando em conta o índice de preço ao consumidor amplo, o IPCA, e arredondamentos. A AB Nascentes das Gerais informa que com as tarifas já investiu 1,7 bilhão de reais em melhorias e ampliação de capacidade do sistema MG-050. A concessionária explica que o suporte aos usuários também foi intensificado, como parte das medidas de prevenção e combate ao novo coronavírus. Os valores resumidos das tarifas são de R$ 6,80 para carros e caminhões. Em motocicletas, o valor já é de R$ 3,40. Em caso de caminhões leves e ônibus, o valor é de R$ 13,60, um preço que continua variando de acordo com o número de eixos do automóvel.